14 metros que você tá falando, subindo ali. Você tá aqui? É o que? Esse que não? Quem que é? Não sei. Só não falou. Eu acho que é lá da revoada. Tem 16 metros. Eu tô arrumando. Tá faltando um negócio hoje aqui, hein? Cachorro latindo no fundo. E eles colocaram aquele esquema, esse coisa, faz pra ter um papo. Tipo, desce a boca e faz um funil. Faz um funil. Aí o balão murchou? Preciso, já tá ligue não. Tá. Vamos subir. Né?
ficar daqui de cima, meu. Melhor. Ah, as Delta foi também. Foi. Amarrando na via. Lá vem.